Eu apresento a primeira participante, ela, Genzinha. Sou eu, tá, gente? Desculpa te interromper, meu amor, mas você esqueceu dos meus adjetivos. Tá bom. A minha prima tá vendendo essa slime por R$5, tá? Sim, agora sim. Tá preparado pro jogo de hoje? Preparadíssima. Ela faz que olha, estica bastante, faz bastante pops. Fazendo uma maquiagem perfeita. Olha só esse gatinho, que lindo. Olha isso. Ah, eu não vou aparecer de qualquer jeito na televisão. Faz big bolão, só que pequeno. Ah, eu passei, ó, assim, sabe? Não vai adiantar nada na TV, mas tudo bem. Aí, bom, vamos ao segundo participante de hoje. Bora pra segunda slime. Mais rápido do oeste, do norte. É essa aqui também. Tá por 2. Tudo suave na nave, rapaz. Olha só ele, eu tô de você na boa. É mesmo? De boa? Que bacana. Então você tá certo ou não tá certo? Só Olha só, e eu tô assim, de leve na neve, ó. Essa coisa mesmo. Tudo certo no deserto. Olha só. Mas e você, Marley? Olha, gente, eu tô na casa da minha prima, rica na praia, tá? Não, você. Pena na ladeira. Então, pronto. Vocês podem parar, por favor? Daqui a pouco eu volto que eu vou pegar a outra slime. Tá bom, esse papo tá esquisito como um mosquito. Vamos no terceiro e último participante da noite. Ele, o Tem essa roxa grande que também tá por R$5. Ah, essa rosa aqui tá por 5. Olha, ela tá ótima. Ela faz bastante brilho. Pra vocês ela tá azul, mas ela é roxa, tá, gente? Nada, que nada, eu só enrolo lá. Será que é parceiro, né? Eu trabalho muito, Ana, muito. Nossa, eu fico cansado. O meu nome é trabalho e o meu sobrenome, ora essa. Mas hora extra por parte de pai ou de mãe? Ah, por parte dos dois. Porque a minha mãe vivia fazendo hora. E o meu pai era jornaleiro. Ele tava extra. Depois vocês falam de mim. Tá bom. Tá bom, seu Valério. E é verdade. Eu vou mostrar o resto. E já eu volto, tá, gente? Aqui. E o prêmio de hoje é muito valioso, sem cruzado. Como presente pro todos, tá? Lembrando, mas vale o quê? A sua participação. Tem essa rosa que eu já comprei, mas se vocês quiserem, ela pode fazer pra vocês. Deixa eu pegar aqui ela. Ela tá por R$2, tá, gente? Ela não vende clear. Ela vai pegar um dia pra ir lá comprar, porque a clear é R$18, tá? E ela compra as colas próprias pra fazer slime. Ó, ela faz bastante clique, mas bem baixinho. Ó, ela fica bastante. Faz bastante pops. Baixinho, tá, gente? Então, deixa eu guardar ela aqui. Tem mais uma que é a última, tá, gente? E agora é sério, seu Valério. Chegou a hora da primeira pergunta. Eita, brigou aqui, tá? Eu tô toda destrambelhada, tá, gente? Então não ligo. Tem essa laranja, beleza, tá, gente? Ó. Eu vou abrir. Essa também tá por 2. Gente, por enquanto ela só tem esse tantinho. E essa, ela tá meio dura, só que a gente vai amolecer ela bastante. Então, eu vou amolecer ela, já volto. Cargas do lápis preto atualmente. A. De pedra colorida. B. De chumbo tóxico. C. De petróleo congelado. E D. De grafite feito de carvão.
Preparados? Gente, agora eu vou amolecer ela com água. 2GHB, o anel. Vocês podem ver, quando eu coloco água nela, ela já faz bastante clique. É com você, Jeizinha. A resposta é Ó, na primeira vez que você coloca, ó, Tem certeza disso? meu amor. Antigamente, é um laranja, da pedra, sabe? sabe como que é? Essas cavernas Um laranja quente. Só que pra vocês tá parecendo um laranja claro, mas ele é um laranja quente, tá? Mas onde é que escrevia como uma pedra, hein? Escrevendo no papel, né? Esfregando assim, ó, no papel. Mas peraí, isso é impossível, Geizinha. Sabe que o papel só foi inventado lá 2.600 anos depois da Idade da Pedra. É na Idade do Papel. Tem certeza, seu caneco? É lógico, Geizinha, de papel eu entendo. Olha lá, entendeu bem? É papel que eu entendo. Pronto, gente, ela já tá ótima. Sim, claro. Então, quando vocês quiserem mais vídeos lá e ela tiver feito, Fabricavam há 350 anos. eu gravo. Só deixar aqui nos Produzidas comentários. com chumbo realmente tóxico. O que nós encontramos hoje em dia nesses Ó. lápis pretos não passam de minas de grafite feitas de Tem carvão. várias. O que, na verdade, não representam perigo algum. Peraí. Tchau, gente.